Fala, gurizada, beleza? Eu sou o professor Hilton, o seu professor de física aqui do YouTube, e trago para vocês sempre os melhores assuntos e a resolução dos exercícios que caem nos principais vestibulares. E hoje nós iremos trabalhar a resolução do Enem de 2022. Peço para você que, se não está inscrito em nosso canal, se inscreva. Gostou do vídeo? Deixe seu like, um comentário e compartilhe com os seus amigos. Bem, vamos comigo aqui acompanhar a leitura da questão. Além de classificar as melhores rotas em um aplicativo de trânsito, um pesquisador propõe um modelo com base em circuitos elétricos. Nesse modelo, a corrente representa o número de carros que passam por um ponto da pista no intervalo de 1 segundo. A diferença de potencial, que é a DDP, corresponde à quantidade de energia por carro necessária para o deslocamento de 1 metro. De forma análoga à lei de Ohm, cada via é classificada pela sua resistência, sendo a de maior resistência a mais congestionada. O aplicativo mostra as rotas em ordem crescente, ou seja, da rota de menor para a maior resistência. Como testes para o sistema são utilizados três possíveis vias para uma viagem de A até B com os valores de DDP e corrente conforme a tabela. Então, notem aí que a gente tem uma tabela que fornece três rotas e três valores da tal DDP e da tal corrente. Olhe bem aí as unidades, né? Na DDP, joule por carro metro, ou seja, a energia que cada carro tem para andar o metro, e a corrente é carro por segundo, que é o valor de quantos carros passam no intervalo de 1 segundo. Bem, a pergunta é a seguinte: nesse teste, a ordem das rotas indicadas pelo aplicativo será, veja bem, é a ordem que ele propõe lá em cima. Mas vem comigo no quadro para a gente resolver. Apresentei a tabela para que a gente possa, por meio dela, encontrar os valores solicitados. Uma questão bem simples. Ele diz o seguinte: que essa coluna refere-se a DDP, a qual representamos pela letra U, e a corrente na segunda coluna, representada pela letra I. E a partir disso, ele fala: olha, utilizando da lei de Ohm, bem, o que ele quer afirmar sobre isso? Geralmente, a gente tem alguns livros de ensino médio, alguns autores, até alguns professores, referindo a lei de Ohm como uma equação. E essa equação, dada pela seguinte expressão: R igual a U sobre I. Bem, essa expressão, ela tem a ver com a resistência de um resistor, e não importa o tipo de resistor. Ela serve para qualquer tipo de resistores em determinadas faixas aí que a gente trabalha, de temperaturas, condições básicas que a gente tem. Agora, quando ele fala em lei de Ohm, isso está caracterizando um resistor de tipo específico, que seria resistores ômicos, que trabalham com resistência constante e também associado ao tipo de material. Então, assim, não é de todo errado, mas a gente tem que entender bem do que se refere à lei de Ohm, beleza? Se você quer saber um pouco mais e se interessa pela aula, vou deixar card aqui para que você possa acessar, e ao final eu deixo para vocês também um pouco de todas as aulas que eu tenho sobre esse assunto, beleza? Bem, visto então que a DDP e a corrente estão associadas à ideia da lei de Ohm, nós vamos utilizar essa expressão, na qual a resistência é a divisão da DDP pela corrente. E nós vamos aplicar isso para as três rotas. Então, a nossa resistência na primeira rota, ela fica 510, que é a nossa DDP, dividido 4, que é a corrente. E o resultado disso dá 127,5 ohms. Vamos aqui adotar a ideia de ohms como nossa unidade, tá? Já que a relação é DDP corrente, as unidades permitem chegar nisso. Bem, no segundo, esse aqui é o do primeiro. No segundo, a nossa DDP é 680 e a corrente, fazendo essa divisão, dá
170 inteiros, 170 ohms. E por fim, fazendo o mesmo cálculo, a resistência 3 é de 575 dividido por 3, que dá algo em torno de 191,6 ohms. Então, aí, temos os três cálculos feitos associando, então, DDP por corrente. Você simplesmente precisava chegar na prova, lembrar da expressão RU sobre I e dividir um valor pelo outro. O resultado que a gente obtém é a resistência, que aí ele pede para que a gente classifique. Vamos aqui na leitura. Ó. Lá em cima, né, ele fala o seguinte, no primeiro trecho do nosso enunciado, bem na parte final, o aplicativo mostra as rotas em ordem crescente, ou seja, da menor para maior. E a pergunta final é, neste teste, a ordenação das rotas indicadas será de, volta para cá, então a ordem crescente, ela vai do R1 como maior que o R2, que é maior que o R3. Ou seja, a nossa ordem crescente, 1 maior que 2, maior que 3. E isso a gente vai encontrar lá na alternativa A de nosso problema. E aí, gostou do nosso vídeo? Se você gostou do nosso vídeo, eu peço para que se inscreva em nosso canal. Deixe seu like, porque fortalece demais o nosso trabalho. E um comentário. Quanto mais comentários tiver, mais o algoritmo entende e o YouTube lança cada vez mais nossos exercícios para você que está precisando se reforçar. Bem, se você ainda não assistiu nenhuma videoaula, eu te convido para conhecer o nosso trabalho. Dá uma olhada aí no nosso canal, tem bastante assunto teórico para você. Tem resolução do Enem aí de vários anos para trás, sempre bem detalhado, trazendo uma teoria, discutindo conceitos e associando a determinadas videoaulas. Você quer conhecer o meu trabalho em sala de aula, por exemplo, para ver como que é o meu curso? Dá uma acessadazinha aí no Instagram, beleza? Bem, agora que você já conhece tudo, curtiu, que eu sei que você curtiu aí, eu vi. Você apertou o sino de notificações para receber sempre vídeos. Eu vou te esperar na nossa próxima aula. Fico por aqui e te aguardo. Forte abraço, um beijo no céu.